que a minha voz foi embora. Vamos ficar de pé. Todo mundo levanta o braço assim, ó. Ataque epilético. Mais pra frente. Aqui. E aí. Vamos lá então? Não, valendo já. O que que dá o start? Já tá valendo. Já tá? Depois você edita. Atenção, família Love Life de todo o Brasil. César Pimenta falando diretamente do Rio de Janeiro! Espetacular, dia de aprendizado, dia de reconhecimento. Vai começar agora o treinamento em técnicas de vendas aqui no Rio. E eu tenho certeza que tem muita gente assistindo esse vídeo que ainda não faz parte da família Love Life. Se é o seu caso, se você ainda não faz parte da família Love Life, preste atenção, recado simples dessa plateia, essa multidão que está aí. Como é que é, pessoal? Faz um trenzinho! Vem! Faz um trenzinho! Vem! Faz um trenzinho! Vem! Tudo bem? Vamos bater um papo então, pessoal? Olha, há um tempo atrás, eu acabei com esse negócio de usar slide. Pô, a gente colocava slide, todo mundo ficava olhando pro slide, ninguém olhava pra mim. Aí eu coloquei a minha melhor roupa pra vir aqui, pra você ficar olhando pra tela. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado a toda a liderança, parabéns a todos os que contribuíram com a organização desse evento. A gente está acostumado a participar de eventos há mais de 12 anos e a gente sabe observar os detalhes. É impressionante o profissionalismo que a gente enxerga nesse evento aqui do Rio. O amor com que tudo foi feito, a gente percebe isso nos detalhes. Vamos aplaudir todas as pessoas que ajudaram a acontecer o evento dessa forma espetacular. Parabéns. Obrigado pelo convite. Obrigado pelo café espetacular. Obrigado. Gente, foi difícil chegar aqui hoje? Foi um desafio? Ah, eu falei, será que vai ter alguém lá? Perguntando, será que o César vai? Pois é, e graças a Deus, deu tudo certo, a energia aqui está maravilhosa. E eu vim aqui falar para vocês como foi que eu saí de uma vida, sem nenhum exagero, de muita precariedade, de passar muita vontade das coisas, de sonhar com coisas simples, mas que eu não podia ter, para uma vida que
eu ainda tenho medo de acordar naquele quartinho que eu morava e descobrir que tudo isso é um sonho. É tão incrível quando você vai subindo nível por nível no plano de carreira. Você, quando está sem dinheiro, tudo que você quer é ganhar dinheiro. O dinheiro, ele vem assim, lá no primeiro lugar. E quando não vem primeiro, vem entre o primeiro e o segundo lugar. Gente, você começa a viver aquelas coisas que você só via na televisão. Sabe o que é que eu sonhei em ter? Desde quando eu me dei por gente, desde quando eu era criancinha, lá no interior de São Paulo, eu queria, de tanto ouvir minha mãe falar, queria um dia poder ter uma casa e não pagar mais aluguel. Era só isso que eu tinha, assim, como meta na vida. Era a única meta que eu tinha na vida. Não tinha mais nenhum sonho. Parar de pagar aluguel. Porque a única vez que eu vi meu pai chorar foi uma vez que ele foi humilhado pelo dono da casa que a gente morava. Ele não conseguia pagar o aluguel. E era uma casinha lá no fim do mundo, na periferia de Campinas. Eu cresci com aquilo. Nunca esqueci. Porque eu nunca tinha visto meu pai chorar. E eu queria saber por que ele estava chorando. Ele estava chorando porque o dono da casa veio receber o aluguel. Ele deu, pela quinta vez consecutiva, a desculpa. Pediu para o homem voltar na outra semana. E aí o cara perdeu a paciência e chamou ele com os nomes lá. Ai, ai. Depois disso, quando eu conheci o multinível, eu gostaria de ter tempo assim para contar toda essa história, mas a gente iria perder um tempo muito precioso do nosso treinamento. Então vamos direto lá para frente. Quando eu conheci o multinível, eu comecei a acreditar que era possível sair daquela vidinha de apenas pagar as continhas, onde a minha maior vitória era conseguir fazer o meu nome ficar limpo, era sair do Serasa, do SPC. De vez em quando acontecia isso. Dava 5 anos, meu nome saía. Falava, opa! Opa! Então vão liberar um cartão de crédito para mim? Cheque especial. Esses caras são loucos? Aí comecei a sonhar com uma renda de 10 mil reais. Quando eu pensava em receber 10 mil reais a cada 30 dias, eu começava a rir sozinho, porque eu achava aquilo incrível demais. Eu falava assim, meu Deus do céu, 10 pau! Não. Meu primeiro bônus foi R$49,50. E eu cheguei em casa e falei para minha mulher, meu bem, agora você pode acreditar. Eu sei que o que eu te falei já falhou várias vezes, mas agora você pode acreditar. Agora nós vamos ficar ricos. Olha isso aqui. E ela viu os R$49,50 e, sem querer me desanimar, ela falou, que maravilha. Falei, meu bem, você não está percebendo o que está acontecendo. Esse não é o dinheiro das vendas. Esse não é o dinheiro da renda do ralo ali do dia a dia. Essa é uma renda proveniente da equipe. Isso aqui é renda residual. É renda passiva. É a renda dos ricos. É assim que se fica rico. E ela, aham. Eu falei, você percebe que agora, quando cada pessoa da equipe chamar 3, 4, 5 pessoas, esse número também vai se multiplicar por 3, 5 vezes, e isso vai continuar acontecendo,
Ela falou, claro, isso é evidente, sem muita fé. E eu tinha comido, não era nem lido, comido o livro Pai Rico, Pai Pobre várias vezes. Eu sou capaz de falar para você cada assunto do Pai Rico, Pai Pobre, em que página está. E é impressionante que quando você lê o livro Pai Rico, Pai Pobre pela terceira vez, você começa a entender coisas que é impossível entender nas duas primeiras leituras. Porque você vai preparando a sua mente para pensar com inteligência financeira. E não tem nada mais inteligente do ponto de vista financeiro do que você desenvolver uma rede em multinível. Nada pode ser mais poderoso para te trazer a independência financeira. Eu queria 10 mil reais, gente, por um motivo muito simples. Aí nem era mais para poder comprar a casa que eu tanto sonhava. Aí eu já tinha outras prioridades. Quando eu sonhava com a casa, eu era criança. Só que quando eu comecei a sonhar com os 10 mil reais, eu era um adulto, casado, e a Mariana já tinha nascido. Eu chegava em casa tarde, morto de cansado, naquela casa alugada. R$400 o aluguel, lá na Compensa, bairro chamado Compensa, em Manaus. E a minha casa, ela tinha um aparelho de ar-condicionado, daqueles de parede, assim, de janela. Porque em Manaus, você pode não ter nada, mas você tem que ter um ar-condicionado. A gente não tinha TV, por exemplo, mas tinha ar-condicionado, porque senão você não dorme. E tinha um colchão jogado no chão. E o nosso guarda-roupa era uma mala, onde a gente colocava nossas roupas e roupa de cama. E ponto. E toda vez eu chegava, a Cris, né, que muita gente chama de Ana, é Ana Cristina, eu chamo de Cris. A Cris dormindo, a Mariana dormindo ali naquele colchão no chão. E eu não conseguia dormir, eu ficava olhando para elas. Ficava olhando para elas e dizendo assim, Senhor, por favor, me ajuda. Me ajuda a cumprir a promessa que eu fiz para o pai dela. Eu falei para ele, quando eu fui tirar ela da casa dela, eu falei para ele que ela ia ter uma vida digna, que eu ia cuidar dela como se cuida de uma princesa. Senhor, me ajuda a dar uma escola de qualidade para minha filha. E se não for pedir demais, me ajuda a comprar um plano de saúde. Porque quando a gente precisava de alguma coisa, a gente tinha que estar às 4 da manhã no postinho para conseguir uma senha para ir depois de não sei quantas semanas na consulta. E você doente esperando a data da consulta. É isso que eu queria, 10 mil reais. Para dar uma escola boa, contratar um plano de saúde, comprar um carro, nem que fosse financiado, nem que tivesse 50 parcelas, tudo aquilo que eu nunca tive. E eu vim contar para vocês hoje o meu jeito de fazer o negócio. Como eu disse no treinamento em São Paulo, semana passada, só existe o jeito do César Pimenta fazer o negócio? Não. Existem líderes que trabalham com uma forma diferente de pensar, totalmente focada em cadastros, em eventos, e conseguem excelentes resultados. Eu tenho um outro perfil. Eu me sinto mais à vontade fazendo de uma outra forma, dando uma ênfase maior para as vendas. E eu já entendi que não é a única forma de fazer o negócio.
O que eu quero é que vocês conheçam a minha forma de fazer e depois vocês vão conhecer outras formas e aí vocês, né, decidam com qual forma você se sente mais à vontade, mais motivado. Combinado, gente? Beleza. Eu vou fazer ele dançar. Deixa eu pegar ele distraído. Bom, eu durante 11 anos fui vendedor de enciclopédias. E eu estou tentando ser objetivo aqui no treinamento, porque se eu for falar para vocês todos os lugares que eu trabalhei como vendedor, vamos ficar aqui. Quando eu conheci a Cris, por exemplo, eu trabalhava na funerária Almir Neves, em Manaus. Eu era o vendedor dos planos funerários, que muita gente carinhosamente chama de vendedor de caixão. E os meus amigos, eles riam, né? Eles falavam assim, cara, como que você consegue viver vendendo caixão? Tu tem motivação para isso? Eu falei, eu acho que não tem um vendedor mais motivado do que eu. Porque uma coisa que nunca vai faltar é cliente. Outra coisa, jamais recebi uma reclamação. E eu encontrei a forma de vender aquele produto, que era uma forma quase irresistível. Vendi sorvete durante 4 anos. Alguém aqui conhece Manaus? Eu. Ah, você é amazonense? Você conhece a rua Henrique Martins, ali no centro, Livraria Lira? Não, eu sou mais do interior. Ah, entendi. Ali onde tem o Sesc, Henrique Martins, conhece? Pois é, ali na frente da Livraria Lira, eu coloquei um freezer de sorvete e eu vendia 2 bolas por 50 centavos. Eu fiz as contas e descobri que dava para ter uma margem de 100% vendendo 2 bolas por 50 centavos. Agora, é claro, tinha um jeito de fazer essa bola. Você tinha que fazer o sorvete enrolar igual um rocambole para que ficasse um pouco de espaço de vento no meio da bola. Senão, você tomava prejuízo. E eu me especializei em fazer a bola do jeito criativo. Fora isso, eu ficava atrás do freezer, eu tinha uma pochete aqui, onde a gente ficava com as moedas ali, e eu ficava o tempo todo gritando. Eu descobri que se você ficasse calado atrás do freezer, você vendia menos da metade. Então eu ficava, sorvete 50, 2 bolas 50, sorvete 50, assim o dia inteiro, até a hora que não tinha mais como falar. Chegava uma hora e falava, sorvete 50. Aí vinha a Ana Pimenta, aquela vozinha dele, e a vozinha dela, o cara ouvia lá da outra quadra, sorvete 50, eu falava pra ela, mais alto. Mas o produto que eu mais vendi foram as enciclopédias. E atribuo tudo de maravilhoso que aconteceu na minha vida às técnicas de vendas que eu aprendi. Sem exagero. As técnicas de vendas que eu aprendi, elas me deram todas essas bênçãos, todas essas vitórias, toda essa honra. Gente, a forma como eu convidava uma pessoa para se cadastrar na minha equipe era usando as mesmas técnicas de vendas. Entenda uma coisa, quando você souber abordar as pessoas da forma correta, demonstrar o produto de uma forma que crie desejo e fazer um fechamento de tal forma que a pessoa tome a decisão naquele momento, sem adiar, sem te dizer aquela famosa frase, deixa um cartão, depois eu te ligo. Quando você aprende a vender dessa forma, você transporta isso imediatamente para o cadastro.
Porque você vai abordar a pessoa do mesmo jeito que você aborda para vender um produto, você aborda para falar do negócio. Do mesmo jeito que você demonstra um produto para que ela deseje o produto, você demonstra a oportunidade para que ela deseje fazer parte. E o fechamento é o cadastro, é o master. As mesmas técnicas. Só que eu parei de pensar como um vendedor. Eu comecei a pensar como um vendedor líder, ou seja, um vendedor que quer formar uma equipe. Então, a vida toda eu saía sozinho para vender. E quando eu comecei a pensar como líder, eu nunca mais saí sozinho para vender. Eu sempre tinha que sair com alguém para ensinar, para me duplicar. E aos poucos eu fui formando um exército de especialistas em vendas e especialistas em cadastros também. Como eu acabei de dizer, quando você domina as técnicas de abordagem, demonstração e fechamento, você cadastra todo mundo. Às vezes eu começo a falar de vendas nos treinamentos e algumas pessoas ficam contrariadas. Elas falam assim, pô, o cara fez o primeiro negócio e chegou no último nível de qualificação. Aí ele mudou de empresa, porque a primeira empresa fechou, eu fui obrigado a sair. Na segunda empresa, ele foi para o último nível de qualificação. E na I9, chegou a Black no Unilevel em 5 meses. Claro que teve a migração de equipe. Claro que isso deixa esse prazo totalmente artificial. Eu entendo. E eu achei que indo assistir esse cara, ele ia me falar de multinível. O cara só fala de vendas. Meu irmão, minha irmã, se você quer ser um grande vendedor, ganhar bastante dinheiro com vendas, aprenda as técnicas de vendas. Se você quer ser um grande líder e ter um bônus milionário, sem ter que vender nada, aprenda as técnicas de vendas. Eu vou explicar para vocês por quê. Porque, para mim, é o caminho mais curto para você chegar no topo do plano de carreira, falando de multinível. Dizem o seguinte, todo mundo sabe vender. Todo mundo sabe vender de uma determinada forma. Quando você se especializa e dá um passo a mais nessa especialização, as coisas acontecem numa velocidade muito diferente. Todo mundo sabe vender, ou seja, todo mundo sabe driblar e chegar com a bola até na pequena área. Essa especialização faz com que a bola entre no gol. Aí começa a ficar fácil. Aí o que era o maior desafio do mundo, ganhar bastante dinheiro, se torna uma coisa praticamente automática. Primeiro eu pensei da seguinte forma. Eu comecei a observar meu escritório virtual. Quando você começa a analisar o escritório virtual, e você, sem preguiça, você faz análises, cria estatísticas, você percebe o seguinte, que as pessoas que não sabem vender para contatos frios, ela só consegue vender para os amigos mais chegados, consegue vender para a família, para o vizinho, mas não consegue abordar uma pessoa que ela não conhece. Essas pessoas, elas têm um mercado muito resumidinho ali. Ela nunca vai conseguir passar para um próximo nível. Para quantos amigos você vende os produtos da I9? Para 10, 20, 50? No momento que você aprende a abordar contatos frios, aí você tem, só no Brasil, 200 milhões de clientes. E agora tem mais 3 países para a gente se divertir com as vendas. Gente,
Eu descobri o seguinte, ó. Quem não tem técnicas de vendas, claro que tem suas exceções, mas sem medo de errar, 99% das pessoas que não têm as técnicas de vendas, elas fecham o VIP 40 no fim do mês. 40 pontos pessoais, que é o obrigatório, a ativação. E muita gente ainda quer o PIN de VIP 40. E eu percebi que quando o cara tinha as técnicas de vendas, ele decolava. Eu percebi uma diferença estrondosa no resultado quando você tem uma equipe que sabe vender. Pensa junto comigo. O cara, quando sabe vender e ele tem disposição, tem gás, ele tem aquela motivação, ele quer ganhar dinheiro, ele quer conhecer outros países, ele quer andar num carro bacana, ele quer comprar uma casa bacana, ele quer dar uma vida maravilhosa para a família dele. Então ele está com aqueles motivos que fazem ele realmente se mexer. Quando a pessoa está nesse momento da vida, tem essa energia, ele percebe que durante um dia ele pode vender 5, 10, 15, 20, em muitos casos, 30, 40 perfumes. São raros os vendedores que trabalham com metas de 20, 30, 40 perfumes, mas tem muitos. Mesmo sendo raro, no volume que a gente tem de equipe, a gente tem muitas pessoas. Levanta a mão bem alto quem está vindo pela primeira vez, conhecer a Inove Life. Vocês vão achar que eu sou algum tipo de brincalhão com os números que eu vou falar. Mas, embora a gente não se conheça ainda, podem confiar no que eu estou te falando. Eu jamais brincaria com pais e mães de família aqui. 20 perfumes por dia é uma coisa que quem tiver disposto a fazer, consegue fazer. Te dá um lucro de R$ 1.200 por dia. Lucro de R$ 1.200 por dia. Você vive a vida que você quiser ganhando R$ 1.200 por dia. Você não passa vontade de mais nada. Só que tem um problema. Você vai ficar super cansado todos os dias. Vender 20 perfumes por dia é extremamente cansativo. E não é uma coisa 100% duplicável. Tem muitas pessoas que não têm tempo para fazer isso. Tem casa para cuidar, filho para cuidar, tem outro emprego, tem uma série de atividades. Então isso não é duplicável para todo mundo. Tem pessoas que, por suas limitações físicas, também não vai ter condições de abordar tantas pessoas para conseguir fazer 20 vendas por dia. Então, muitas pessoas têm metas menores, 10 perfumes por dia. Aí tem uma multidão que trabalha com essa meta. 5 perfumes por dia. Aí tem uma multidão maior ainda. 5 perfumes por dia te dá R$ 300 todos os dias. Se você fizer isso só de segunda a sexta, e ainda falhar 2 dias de segunda a sexta, ou seja, se você fizer isso 20 dias no mês, te dá R$ 6.000. Só de segunda a sexta, e ainda falhar 2 dias, ainda te dá R$ 6.000. E são quantos perfumes? 20 vezes 5, 100 perfumes. Isso te dá 3.500 pontos de Unilevel, que vai te dar um bônus interessante e todos os prêmios que você puder imaginar como vendedor, como produtor. Mas a meta que a gente percebe na prática, que é a mais comum, é a meta de vender um perfume por dia. Essa aí é uma meta que muitas pessoas colocam como um ponto de honra.
Eu não posso acordar, passar o dia todo falando que eu sou profissional da Inove Life, que eu quero ser um exemplo para minha equipe, que eu quero ser um vencedor nesse projeto. O dia acaba, eu vou dormir, eu não vendi nenhum produto para a empresa. Nada. Pô, tá evidente que o meu discurso está totalmente desalinhado com as minhas ações. Um dia inteirinho, você não vendeu nada. Então, imagina que você passou aí uns 15 planos. Né? Você focou totalmente. E as pessoas, de maneira geral, elas têm essa meta de vender um perfume por dia. Agora, veja bem. Quem não sabe vender, fecha normalmente 40 pontos em um mês. E tudo que você vai começar na Inove vem através da pontuação. Pontuação crescente vai te dar as melhores coisas da vida. Vai te dar muito dinheiro, vai te dar muitos prêmios, viagens, carros, reconhecimento, autoestima. Você se sente um herói. Você realmente se sente uma pessoa muito feliz e realizada com a sua pontuação crescente. E quem aprende a vender e trabalha com a meta de um perfume por dia faz mais de 1.000 pontos pessoais. Foi isso que eu observei no meu escritório virtual. Olha aqui as pessoas que não sabem vender, fechando 40. Olha aqui quem vende um perfume por dia, fechando 1.000. Ou seja, 25 vezes mais. Já imaginou, meu amigo, minha amiga, se hoje a gente pegasse, claro, quem ainda está iniciando não vai representar muita coisa, mas você que já está desenvolvendo o negócio, imagina se hoje eu multiplicasse a sua pontuação por 25. Que delícia! Os que foram reconhecidos a Rubi aqui agora estariam pegando pin de black ou alguma coisa parecida. Agora imagina isso sendo duplicado em toda a lateralidade e profundidade da sua equipe. Ah. É daí que vem todas as fortunas dos profissionais de multinível. A pontuação. Então, quem gosta de fazer conta, quem gosta um pouquinho de matemática, quem fica fazendo essas projeções, logo chega à conclusão, pô, eu preciso aprender as técnicas de vendas. Mesmo que eu não queira ser um vendedor de rua, de porta a porta, eu preciso aprender essas técnicas. Sabe por quê? Porque muita gente quer aprender essas técnicas. Precisa aprender essas técnicas, tem o perfil das vendas. E se eu souber essas técnicas, eu posso ser um professor de vendas. Aí fica muito mais fácil crescer. Eu lembro quando a minha equipe tinha apenas 6 pessoas, bem no comecinho. E eu tinha aquelas cadeirinhas branquinhas, sabe aquelas cadeirinhas de plástico? Tinha uma promoção, nunca me esqueço, uma promoção no Carrefour, lá em Manaus. E eu fui lá e comprei 10 cadeirinhas daquela. Eu falei, agora eu tenho um auditório. E daquelas 10, só 6 eu consegui ocupar. As 4 ficaram empilhadinhas assim do lado. E eu dava treinamento de vendas para as 6 pessoas da minha equipe. E lançava um desafio. Olha, quem fizer X vai ganhar um rodízio de pizza, que naquela ocasião custava R$ 9,90 por cabeça. E a meta era vender 4 perfumes por dia. Ou seja, 20 perfumes por semana, só de segunda a sexta. Essa era a meta. E eu ensinei essas 6 pessoas, elas compraram a ideia, e eu falei, olha, cada pessoa que vocês cadastrarem, vocês precisam duplicar essa estratégia. Aí começaram a aparecer os reconhecimentos um atrás do outro.
eu não ficava conformado com a ideia de colocar uma multidão para dentro da equipe e não conseguir dar atenção para todo mundo. Eu preferia trabalhar com uma quantidade reduzida de pessoas que eu podia realmente acompanhar, ajudar, orientar, e fazer com que todo mundo tivesse uma pontuação alta, através do consumo e das vendas. E rapidamente aconteceu o que eu achei que ia acontecer. Eu percebi que existiam equipes muito maiores do que a minha, mas que faziam uma pontuação muito menor. Eu lembro quando eu fui fazer a minha primeira palestra, vamos dizer assim, sobre multinível, e eu falei sobre a estratégia das vendas. E aí, no final, chegou uma pessoa para mim e falou assim: ô César Pimenta, você vai me perdoar, mas tá tudo errado, cara. Tá tudo errado. Eu acho que você não leu o livro, o básico. Você tem que trabalhar na duplicação. Não fica trabalhando vendas. Tá errado, meu irmão. Só que eu tinha 10 meses de empresa e era diamante. Ele tinha 2 anos de empresa e o diamante estava muito longe. E ele me falando o que era certo, o que era errado. E eu assim, ó, olhando pro pin dele, não, pode deixar. Pô, obrigado aí pela dica. Não, vou fazer do jeito que você está falando. Porque eu percebi que ele estava com a mente totalmente fechada. Muito bem. A multiplicação dos pontos. Ah, e as pessoas que não estão dispostas a vender? Quem não está disposto a vender, não adianta você querer, na força, na insistência, querer que ele vá para a rua todos os dias vender. Mas seria muito interessante que ele dominasse as técnicas de vendas mesmo assim, para que ele pudesse orientar a equipe dele. Bom, aí comecei a perceber uma outra coisa. Você vai aprendendo, eu percebi o seguinte: o ponto fraco que um rapaz ele fez um vídeo, ele escreveu: retenção, o câncer do multinível. Ele usou essa expressão. Com César Pimenta, ele gravou um vídeo e colocou esse título: o câncer do multinível. Eu prefiro o ponto fraco das empresas de multinível: retenção. A empresa da qual eu vim antes da Inove, a Up Essência, sempre teve o seu ponto mais fraco na retenção de pessoas. Nós conhecemos as estatísticas da Up, assim, cada milímetro. Eu converso com os líderes, meus amigos da Rinode, e eles falam que o maior problema é a retenção de pessoas, retenção muito baixa. Meus amigos da Boulevard sempre falaram isso também, retenção baixa. Você convida 20, 10 vão na apresentação de negócios, você cadastra 4 e fixa 1. E fixa esse um, sabe Deus por quanto tempo. E aí, quando eu me vi obrigado a mudar de empresa, eu percebi que a empresa da qual eu fazia parte perdeu o rumo e começou a mudar as regras do jogo como se muda de camisa. Perdemos a confiança no projeto e não escolhemos a primeira oportunidade que apareceu. Fomos estudar tudo que tinha no mercado, percebemos a seriedade, a visão estratégica de quem estava por trás da Inove Life, percebemos que na Inove a gente teria um projeto para se dedicar durante décadas e décadas e não mais uma aventura para você passar um verão. E nessa conversa, nesse namoro com a Inove,
conversando com o nosso diretor, Júnior Motivado, ele me explicou como foi que o plano da Inove Life foi desenvolvido. O plano da Inove foi desenvolvido pensando em resolver o problema de retenção. Foi a primeira e até hoje a única empresa que desenvolveu um plano de multinível de forma assim tão estratégica, tão pensada, com tanto planejamento. Se você começar a observar o plano da Inove nos detalhes, você vai ver que tudo é para aumentar a retenção de pessoas. E nós conseguimos. Hoje a Inove Life tem a maior retenção do mercado disparada. Pode aplaudir mesmo. Mas as pessoas saem do negócio. Claro, não existe retenção 100%, isso nunca existiu. Mas no multinível as pessoas, elas desistem. Não é no multinível, gente, é em tudo. Nós desistimos de tudo. Vocês já assistiram um vídeo que fala sobre isso? Que as pessoas desistem de tudo? Inclusive todos nós que estamos nessa sala aqui, nós desistimos de muitas coisas. Vamos ver se é verdade? Vamos tirar a prova? Jogo da verdade, hein? Não pode esconder o leite. Não pode esconder a gasolina. Ó. Vamos começar devagar e a gente vai pegando mais pesado. Levanta a mão quem já começou a aprender a tocar um instrumento musical e desistiu antes de aprender. Olha, quantidade. Pô, então, as pessoas não desistem do multinível, elas desistem do multinível e dos instrumentos musicais. Levanta a mão quem já desistiu de um negócio que você montou e você teve que desistir. Levanta a mão. Quem montou um negócio próprio e desistiu. Pô, você desistiu de um negócio próprio, cara. E aí você acha incrível quando alguém desiste da Inove? Quem é que já desistiu de um casamento? Não. Quem é que já desistiu de uma dieta antes de alcançar o objetivo? Quem começou a fazer academia e abandonou? Aí quando o cara desiste da sua equipe, você fala, isso é um morto. Fraco. As pessoas desistem de tudo. Então, não tem essa de que as pessoas desistem do multinível. É um negócio como outro qualquer, que algumas pessoas se fixam e outras desistem. Muito bem. O plano da Inove. Já imaginou o que você poderia fazer para que as pessoas não desistissem da Inove? Olha, eu tive uma ideia. Tive uma ideia que vai deixar todo mundo sem coragem de sair desse negócio. Vamos colocar uma pontuação que nunca vai zerar. Uma pontuação que ela vai criando assim como se fosse um banco de pontos. E o dia que a pessoa pensasse em desistir, ela ia sentir como se ela estivesse abandonando uma poupança, um investimento. Não, eu não posso abrir mão disso aqui. Eu batalhei tanto para acumular essa pontuação. Eu tenho 2 milhões de reais para conquistar com a minha pontuação acumulada, fora os bônus, 2 milhões só deles. Se você somar os carros, as viagens e os outros prêmios, são 2 milhões de reais. E como a pontuação nunca para de acumular, a partir do momento que você entender que esse é um projeto de médio e longo prazo e não deixar nenhum obstáculo fazer você desistir, você está fadado a receber só de prêmio 2 milhões de reais. Isso fixa demais as pessoas no negócio. Eu lembro como se fosse hoje. O cara chegou para mim e falou assim, César Pimenta, César, pô, que bom que eu te encontrei aqui, cara, eu tô feliz demais.
olha aqui, aí ele mostrou o escritório virtual dele lá, total menor, 20 mil e uns quebradinhos. Ele falou aqui, ó, fiz o meu cruzeiro, e eu falando, e eu pensando assim, oh meu Deus, ele tá tão feliz, eu vou explicar para ele que não é 20 mil, o cruzeiro é 40 mil. Ele, olha aqui, cara, fiz o meu cruzeiro, meu irmão do céu, não acredito. E eu falei para ele, irmão, sem querer ser chato, mas o cruzeiro é quando você acumular 40 mil. Ele falou, eu sei, eu tô falando que eu fiz o meu, agora eu vou fazer mais 20 mil, porque é o cruzeiro da minha esposa. Eu falei, olha o plano funcionando forte na retenção. Ele viu 20 mil pontos e ele ainda falou para mim, me ensinou a pensar sobre isso. Ele falou para mim, César, os próximos 20 mil agora vão ser muito mais fáceis do que esses 20 mil iniciais, porque esse aqui eu tive que começar do zero, sem experiência nenhuma. Para fazer mais 20 mil agora vai ser na metade do tempo. Já tô no cruzeiro, uhul! Desse jeito. Outra coisa que tira demais as pessoas do multinível é a ativação alta. Ativação mensal muito elevada. Tem uma empresa, como a gente não vai elogiar ela agora, então não vou falar o nome, a gente só fala de empresa quando é um comentário assim, onde não possa apresentar nenhuma desvantagem. É, tem uma empresa que você precisa todo mês, se quiser ter direito aos bônus, se quiser ficar ativo, você tem que fazer uma compra de mais de 7 mil reais. E não é à toa que essa empresa vem sofrendo demais, demais com essa política. Ela já reduziu isso algumas vezes, mas mesmo assim continua muito fora da realidade do mercado. 7 mil reais, pensa, o cara entra com aquele gás, 7 pau. Aí ele leva aquela montanha de produto para casa dele. Sai rasgando para vender, porque daqui a pouco tem que comprar mais 7. E vende. Aquele gás inicial é insuperável. Aí compra mais 7. Só que ele já não está mais com aquele mesmo gás. E muitas pessoas que ele vendeu o produto, ele tenta vender de novo, a pessoa fala, não, ainda não acabou, não, ainda tem. E aí ele já não consegue vender os 7 mil na segunda vez. Ele vende uma parte. E aí ele tem que comprar mais 7. E depois mais 7. Chega uma hora que a casa dele vira um depósito. Ele começa a procurar espaço para guardar os produtos. Até que ele desiste, porque chega uma hora que ele não conseguiu transformar aqueles produtos em dinheiro e nem tem dinheiro para ir lá comprar mais 7. Então vamos fazer o seguinte, para reter as pessoas, vamos colocar uma ativação que seja acessível para a realidade do nosso país. Assim a gente não vai ter somente as pessoas mais privilegiadas podendo desenvolver o negócio. Todos os brasileiros podem fazer em Nove Life. R$148,50. Essa é a nossa ativação. Tudo pensado na retenção. Eu sei que muita gente vai ficar com raiva agora. É normal. Mas eu acho que a nossa ativação tinha que ser um pouquinho maior. Eu acho que devia ser uns 200 e uns quebradinhos, né, Isaías? Uns 200 e uns quebradinhos, a gente ia ganhar muito mais dinheiro e isso não ia fazer tanta diferença assim, porque 200 e uns quebradinhos, você consome na tua casa, pô. Não é nada demais. Eu não tô falando de levar lá para 7 mil. Mas 148,50 tá maravilhoso. Participação nos lucros a partir do primeiro nível de qualificação. O cara entra no negócio e ele fala, pô, na hora que eu bater o primeiro nível, eu já tenho participação nos lucros. Quem que desiste de um negócio desse? Pontuação acumulada. O primeiro prêmio, quando você acumula lá 3 mil pontos, R$500.
Por que R$500 assim tão imediato? Para reter as pessoas. As pessoas entram no negócio, mais de 80% das pessoas que entram no negócio entram numa situação de emergência financeira. Menos de 20% das pessoas que entram na sua equipe, menos de 20% entram numa situação estabilizada. Pensa, se mais de 80% está numa situação de emergência financeira, o que é que vai fixar essa pessoa no negócio? O que, gente? Dinheiro. Dinheiro, o cara precisa ir lá no mercado fazer uma compra, levar para casa. E não é daqui a 3 meses quando ele bater determinado PIN, é hoje. Emergência financeira, aluguel vencido, energia vencida. Tem muita gente que você cadastra que o que ele quer é comprar um frango, chegar com aquele frango em casa, colocar em cima da mesa, é tudo que ele quer. E aí, vai esperar ele bater não sei o quê para ganhar um bônus? Então, o que é que pode dar dinheiro imediato para você nesse negócio? Imediato, cadastrei e ganhei. O que que é? Venda. Então não tem nada nesse negócio que vai reter mais pessoas do que as técnicas de vendas. E você pode ser o professor de vendas da pessoa que você está cadastrando hoje. Se você tiver condições de ensinar a pessoa que você cadastrou, um pai de família, uma mãe de família, olha, vem cá, vou te ensinar a vender um perfume. Você não tem noção do que você fez na vida dessa pessoa e na vida dos filhos que estão lá na casa dessa pessoa. Você ensina a pessoa a vender um perfume por dia e ela percebe que se ela aprendeu a vender um, ela pode vender 2, 3, 4, aí é com ela. Só que você deu a vara de pesca, a linha, o anzol, a isca, o curso de pesca e ainda levou ela no lugar que mais tem peixe para pescar. Isso que é ensinar a pessoa a vender. Eu usei essa estratégia. Falei, eu vou ensinar todo mundo a vender. Vou ensinar todo mundo a vender, porque aí eu vou reter todo mundo no negócio. A pessoa vai começar a ganhar dinheiro imediatamente. Então ela vai falar, meu Deus, eu encontrei um negócio que eu posso dar uma vida digna para minha família imediatamente, em vez de sair procurando emprego. E enquanto ele tem esse fôlego, está entrando no dinheirinho das vendas, ele vai aprendendo tudo sobre multinível. Vai aprendendo padrão de 8 passos, como convidar, estabelecimento de metas. Ele aprende como apresentar o plano. Isso não se aprende no primeiro dia. Apresentar um plano é uma coisa que você vai aprendendo. É, para ficar bom, demora um pouquinho, tem que estudar, tem que assistir várias apresentações. Mas enquanto ele vai se transformando num super profissional de multinível, um líder, cadastrador, ele tem dinheiro. Quantas histórias. O cara percebe que o multinível é o melhor negócio do mundo, mas ele está sem 10 reais na carteira. Fala, meu Deus, encontrei um negócio para ficar rico. E ele chega em casa, ele fala, meu bem, eu conheci um negócio para ficar rico. E ela fala assim, tá. E a energia chegou a segunda fatura aqui. Vai ficar rico quando, hein? Nós vamos ficar rico no escuro. Ele fala, não, porque agora eu preciso formar uma equipe e tal. E não sou eu que estou falando, não. Salomão, o homem mais sábio que já existiu, ele disse em um dos provérbios, ele disse, disse mesmo, eu ouvi. O Cid Moreira falando para mim isso. Ele falou assim, é melhor você viver sozinho no deserto do que ter uma mulher reclamando dentro de casa. O Salomão falou, vai brigar com ele. Agora, mulheres, é a mesma coisa, né? O inverso, no caso do esposo. Ensina a tua equipe a vender. Retenha as pessoas no negócio, dinheiro imediato. E você vai ter tempo para transformar essas pessoas em líderes de rede, líderes de equipe. Essa é a minha estratégia. Fiz isso no primeiro negócio que eu entrei.
Me tornei o número um do Brasil. Aí, essa empresa, ela sonegou todos os impostos do mundo. A empresa foi fechada. E aí eu fui apresentado na Up Essência. E me tornei o número um do Brasil com essa estratégia. E quando começamos a ter problemas, investigamos, analisamos muito bem o mercado, percebemos que a Inove tinha a melhor proposta, viemos para a Inove e estamos lá. A gente chegou no último nível, eles criaram mais dois, né? Tipo, vai trabalhar, continua trabalhando. Vamos lá. Vocês acham que eu vendi a ideia para vocês de que a gente precisa dominar as técnicas de vendas? Para ser bem sucedido no multinível. Tá? Então, vamos falar de técnicas de vendas? Bora! Maravilha. Repita comigo assim, ó. Abordagem. Abordagem. Demonstração. Demonstração. Fechamento. Fechamento. Pronto. Quem está anotando? E é claro que todo mundo está anotando. Vai vir um treinamento sem anotar. Mas isso não existe. Demonstração. Fechamento. Eu sou deselegante assim para você, na próxima vez, já trazer o seu livro lá e a sua caneta, certo? É só para dar uma espetada. Bem, anote assim, ó. Abordagem. Abordagem nota 10. É geração de confiança no vendedor. Se durante a abordagem, agora não precisa anotar, tá? Só anote até aí. Geração de confiança no vendedor. Agora só preste atenção nessa explicação. Se você, quando abordar uma pessoa, um contato frio, tiver as técnicas necessárias para gerar uma centelha de confiança, mais da metade da venda está feita. Eu vou falar sobre abordagem agora durante 20 minutos. Mas essa abordagem, na hora que você for colocar ela em prática, ela não chega a um minuto na hora que você está na frente do cliente. Mesmo assim, nós vamos falar 20 minutos sobre ela. Qual é a forma de gerar confiança instantaneamente? Eu não estou falando daquela confiança que se conquista com anos e anos de relacionamento. Do tipo, Derivani, você poderia pegar as minhas filhas no colégio, que eu estou preso aqui, meu carro quebrou, você pode pegar as crianças lá no colégio? Eu não estou falando dessa confiança. Eu estou falando de uma centelha de confiança que vai fazer com que o cliente, mesmo sem te conhecer, confie nas informações que você der sobre o produto. Isso você pode gerar instantaneamente se você tiver técnica. Se você não tiver técnica e não conseguir gerar essa centelha de confiança, tudo que você falar para o cliente é papo de vendedor. É papo de quem quer ganhar dinheiro. É aquela famosa frase, o Serca Lourenço. Quando você tem essas técnicas, o que você fala é verdade absoluta no ouvido do cliente. Que técnicas são essas? Primeiro lugar, isso você tem que anotar. Ser muito bem avaliado pelos quatro sentidos do seu cliente. Eu sei que nós temos cinco sentidos, mas o cliente vai usar quatro para te analisar. Ser muito bem avaliado pelos quatro sentidos do seu potencial cliente. Qual é o primeiro sentido
que a pessoa que você vai abordar, essa pessoa que você está se aproximando para abordar, qual é o primeiro sentido que ela vai usar para te analisar? Visão. Visão. Ela já vai te ver de longe se aproximando. Como é que você vai se comportar para ser muito bem avaliado pela visão do cliente? Aparência. Aparência. Em primeiro lugar, você tem que estar vestido como um profissional. Você vai conquistar o respeito do cliente. Segundo lugar, a tua forma de se vestir, o cliente vai associar imediatamente com a qualidade daquilo que você vende. Já fizeram mais de 1 milhão de pesquisas. Pega o pior perfume do mundo. Aquele que é uma água pura, que não tem fixação nenhuma, barato, coisa assim de vender em prateleirinha de boteco. Pega aquele perfuminho de R$9, que tem uma gota de essência lá dentro. Dá na mão de um vendedor muito bem preparado, muito bem vestido, que sabe abordar, que sabe usar o sorriso. O cliente vai achar que está comprando o melhor perfume do mundo? Esse vendedor não vai conseguir vender a segunda vez para esse cliente. Ele vai enganar o cliente uma vez só. Mas como ele estava muito preparado, o cliente compra aquilo como sendo um produto de excelente qualidade. E o inverso também. Pega o melhor perfume que existe. Não tem nada que se compara à qualidade do perfume 9 hoje no Brasil. Não tem. Ninguém faz perfume no Brasil com zero água e as essências originais francesas, como nós fazemos, 25% de concentração, a maior fixação que já se trabalhou no nosso país. Pega esse perfume e dá na mão de um vendedor que se parece com qualquer vendedor de perfumeco. E o cliente vai achar que o que ele vende é perfumeco. Então, use as suas melhores roupas para gerar renda para você, gerar confiança para você. Quando eu era pequeno, eu tinha roupa para brincar, roupa para sair. Aí eu comecei a trabalhar, aí eu tinha roupa para trabalhar e roupa para sair. Roupa para trabalhar, qualquer trapo. Roupa para sair, aquelas mais novinhas, mais carinhas. Só que quando você está trabalhando com multinível ou com vendas, a roupa para trabalhar são as melhores que você tiver. Aí para sair, põe qualquer coisa. O Renato Matos, ele me levou. Tomara que vocês não ouçam isso como uma espécie de ostentação ou arrogância da minha parte. Contando para vocês, como diz o Cezinho, um fato venéreo. O Renato Matos me levou numa alfaiataria. Pimenta, você tem que conhecer aquelas roupas e tal. Eu falei, foi lá que você comprou esse terno que você está usando? Ele falou, foi. Eu falei, não precisa falar nada, né, irmão? Tá igual um príncipe. Impecável. Aí ele me levou lá e eu falei, porra, vou comprar uns 3 ternos, né? Os meus ternos já estão batidos pra caramba. Eu falei, deve ser carinho isso aqui, né? Deve ser preço assim de Brooksfield, 3.000 ternos. Já fui preparado. Eu cheguei lá, o cara começou a me mostrar, não, porque esses botões são de osso. Esse botão de madrepérola. Porque esse tecido, não sei quantos milhões de fios. Você assistiu o 007? Assisti, então. É esse terno aqui. É um terno Scabal. Eu falei, Scabal? É um Scabal. Ele falou, você assistiu o Lobo de Wall Street? Eu falei, claro, Leonardo DiCaprio. Então, Scabal. Eu falei, como se diz no Amazonas, eu falei, égua, e quanto custa isso?
E aí eu já estava apaixonado, ele falou, você pode brincar do jeito que você quiser. Você pode escolher esse tecido e você escolhe a cor da linha para fazer o pressponto. Eu falei, não entendi nada, mas show. Ele falou, você pode bordar frases no lado de dentro. Você pode bordar frases. Aí eu bordei aqui uma frase. A primeira que veio na minha cabeça, o que está escrito aqui? É, César Pimenta, aqui é... Fala, rapaz! Vai, Corinthians! Gente, eu fui vítima do meu pai, se não fosse corintiano, eu apanhava. E depois eu não podia mudar de bandeira, entendeu? Pois é. Mas fique tranquilo, não precisa esconder a carteira, não. Não vou assaltar ninguém. Aí, como a minha mulher estava junto comigo lá, ele falou, tá, e você pode bordar uma frase também no colarinho. Eu falei, no colarinho? E é ela que preenche o cheque, pensei comigo, né? Aí, o que eu bordei aqui? Me ajuda aqui. Fala aqui. Ana Pimenta e o Eterno Amor. Eu escolhi a frase, ela ouviu, né? Ela fez... Ela falou, de verdade, vocês vão achar que eu tô brincando, ela falou assim, meu bem, eu acho que você devia comprar 3 terras. Quando ela falou isso, eu falei assim pro Vasco, lá, o dono da alfaiataria, eu falei, Vasco, olha o nome do cara. Vasco Vasconcelos. Pois é. Aí pelo menos é alvinegro. Aí eu falei, Vasco, eu já tô apaixonado pelo terno, mas fala aí pra mim. Quanto custa o terno esse aqui da Escaba? Ele falou, nós estamos numa promoção, você chegou no melhor momento. Aqui está sendo liquidado aqui por 17 anos. Eu falei, nossa senhora. Sabe o que é E eu, gente, quem viveu a vida que eu vivi, não dá 17 mil no terno de jeito nenhum. Que isso? Isso é Isso não tem cabimento, o negócio disso, é uma falta de respeito. Foi isso que eu pensei. Na hora eu falei assim, o que o Kiyosaki diz no livro dele, né? Nunca diga, eu não posso comprar isso. Essa é uma frase de pobre. É uma frase que te mantém na pobreza. Jamais diga, eu não posso comprar isso. Eu não posso. Jamais diga. Diga assim, ó. Diga assim, ó. Diga assim, ó. Não, agora, vamos apagar isso, ó. Diga assim, ó, como eu faço para comprar isso? Como eu faço para comprar isso? Essa é a cabeça do rico pensando. Eu mudei o treinamento de vendas para inteligência financeira. Fala, Deus! Bom, gente. E na hora eu pensei, como eu faço para comprar isso? Imediatamente eu lembrei do Derivani. Falei, o Derivani vai comprar um. E eu vou negociar uma comissão de todos os líderes que eu trouxe aqui. Falei pro cara, meu irmão, você tá falando com um cara que foi criado na periferia do interior de São Paulo. Os meus amigos que não morreram na mão da polícia e não morreram de overdose, eles são as exceções. Eu, durante muito tempo, eu comprava um misto quente e rachava com um amigo meu. E muito tempo eu tinha que escolher se eu almoçava ou se eu jantava. Eu não vou dar 17 mil no terno. Não, mas o Renato me disse que você ganha uma fortuna. Eu falei, e você acredita no Renato? Renato é exagerado, rapaz. E aí? Eu falei, olha, eu posso vender uns 50 ternos desse aí pra você. Qual é a comissão que você pode me dar?
E aí, papo vai, papo vem, papo vai, papo vem, fechamos em 10%. Eu falei, bom, então cada 10 ternos eu ganho um. Beleza. Comprei um terno e ele não aguentava, aí estava quase me expulsando da loja. Comprei um terno para pagar em 10 cheques. Falei, isso aí eu tenho coragem. Só que quem vai pagar esses cheques não sou eu. São as comissões dos líderes que vierem comprar terno. Vou falar nisso, vocês precisam conhecer. Voltando lá às técnicas de vendas. Invista. O que eu mais queria falar, porque eu entrei nesse assunto, não foi para me exibir com o meu terno, cara. Eu entrei nesse assunto para dizer o seguinte. A minha mulher me interrompeu e falou assim, meu bem, se tem um negócio que você precisa investir sem dó, é na sua roupa, pô. Você é um líder de destaque na empresa. Você passa os dias tentando convencer as pessoas a virem trabalhar com você. É uma ferramenta de trabalho. E ela me falando o que eu deveria estar falando. E ela tem toda a razão. Parece que ela aprendeu mais do que eu sobre isso. Então, você trabalha na área comercial da Inove Life. Tanto no que diz respeito a apresentar oportunidade de negócios, quanto na venda dos produtos. Invista na sua imagem. É um grande negócio. Grande negócio. Invista no seu cabelo. Invista, mas invista no Lustra Móveis, então. Invista nas suas unhas, no brilho do teu sapato, invista no teu sorriso. Porque isso tudo não é despesa, isso é investimento e o retorno é espetacular. Começando pela tua autoestima, que já começa a convencer todo mundo. Quando você fala de uma forma diferente. E, por exemplo, você vai preencher o pedido do cliente. Tem muitos vendedores preenchendo o pedido com aquela caneta Bic toda mordida atrás. Que isso? Tem gente que não quer comprar o talão de pedido da Inove, ele compra aquele talãozinho de pedido branco e azul na papelaria e usa carbono. Carbono! Para economizar, quanto custa um talão de pedido? E, então, a visão do cliente já te dá uma avaliação super positiva. Você inspira confiança, você inspira profissionalismo. E o cliente imagina o seguinte, que é espetacular quando o cliente olha para você e imagina isso. Ele olha assim, ele fala, nossa. A hora que você fala que você está trabalhando com perfumaria, ou com cosméticos, ou com nutrição, vamos pensar no perfume. Ele fala assim, esse perfume deve ser muito bom. Olha o cara. Olha essa mulher. Esse perfume deve custar uma fortuna. Deve ser muito caro. É tudo que a gente quer que o cliente pense. Que tem uma super qualidade e que custa caríssimo. Porque quando você fala assim, que custa 120 reais... O negócio está fechado. Ele estava imaginando um número muito maior. Agora, a visão não vai olhar só a sua roupa. Vai olhar os detalhes, como eu disse. Sapato, unha, cabelo, barba, acessórios, etc. Capriche nisso tudo. E não se esqueça do mais importante de tudo que a visão do teu cliente vai avaliar. O teu semblante. O teu sorriso. A arma mais poderosa de um executivo, uma executiva de vendas, é, sem dúvida nenhuma, o sorriso. Por um motivo simples, quando você sorri, você deixa o cliente totalmente tranquilo com a sua presença. Não se esqueça, o cliente não te conhece, não sabe quais são as suas intenções.
Hoje em dia, com a violência que dominou o Brasil, será que você está lá para vender alguma coisa ou para ver qual é o esquema de segurança que tem lá dentro? Então, como é que um ladrão entra numa loja? Ele entra sorrindo? Entra sorrindo, gente? Não. O cara que quer fazer o mal, ele entra tenso. Ele entra preparado para matar, para morrer. E hoje todo mundo está ligado nisso o tempo todo. Ninguém baixa a guarda mais. Quando você entra sorriso, isso desaparece. Quando você entra sorrindo, isso desaparece da mente do cliente. Imagina um ladrão entrando na loja. Boa tarde. Tudo bom? Carteirinha. Reloginho. Aliança também, linda. É. Eu vi que a senhora pôs o celular debaixo do balcão. Não. Ele entra tenso, cara fechado. Fazendo, tocando terror. E tem muitos vendedores que se vestem bem, mas entra com a cara de quem vai assaltar. Nunca cometa esse erro. Tá? Quando você se lembra que tem que sorrir, esse sorriso pode parecer um pouco artificial. Porque você não está sorrindo natural, você está sorrindo por causa das técnicas de vendas que você aprendeu. Mas isso rapidamente se incorpora e aí fica natural. As primeiras vezes você não está sorrindo espontaneamente. Não tem problema, é assim, o processo é esse mesmo. Isso tudo a visão do cliente. Mas ele vai usar um outro sentido quando você chegar perto dele. Ele vai sentir o teu cheiro. Ele pode sentir um cheiro bom, um cheiro ruim. Ele pode sentir cheiro de suor. Ele pode sentir um hálito mortal, igual do Tutankhamon, a múmia do Egito. Ele pode sentir um perfume super agradável. Vai do cuidado que você vai ter. Profissional, não se esqueça, profissional nunca deixa passar um detalhe desse. É o melhor desodorante que tem para o profissional de vendas. Outra coisa, cuidado para não pecar pelo excesso. Não vai chegar na porta do cliente e se encher de perfume, aquele que arde o olho. Perfume suave, mas você tem que estar perfumado, ter o cartão de visitas. Evite os perfumes mais intensos. Dessa forma, a visão do cliente te deu um 10. Tudo isso acontece em segundos. A visão do cliente te deu um 10. O olfato do cliente te deu um 10. E agora, você se aproximou tanto do cliente, ele sentiu o teu cheiro, e agora você apertou a mão do cliente e ele vai usar o tato. Os vendedores amadores, eles desprezam o aperto de mão. Eles não veem importância nisso, pois é o momento da maior intimidade que você vai ter com o seu cliente, é o contato físico, é a hora que você pega no cliente. Essa é uma transmissão enorme de confiança ou uma geração enorme de desconfiança. Cuidado para não apertar demais a mão do cliente. Às vezes, quando você quer transmitir, né? Você quer transmitir positividade, energia. É, você pega a mão do cliente e chacoalha o cliente. Bem, bom dia! Solta a mão do cliente e o cliente apertou mão de alicate. Isso gera uma desconfiança enorme. Normalmente não sai venda por causa de um detalhe desse, que as pessoas não prestam atenção. Como é que você pode causar dor numa pessoa e querer que ela compre alguma coisa de você um minuto depois? Faz sentido? Não. Tá ligado? Ó, quase dançou. Aí. Cuidado. Então não posso apertar demais a mão do cliente. Cuidado, que é uma coisa muito pior do que apertar demais a mão do cliente. É dar uma mão morta para o cliente. É entregar um bife para ele segurar. Não faça isso. O cliente tem que sentir que você está vivo. Sem pôr força, tudo bem?
Boa tarde, irmão. Boa tarde. Olho no olho, sorrindo. E se você quiser deixar esse aperto de mão perfeito mesmo, na hora que você apertar a mão do cliente, olhando no olho e sorrindo, dê uma ligeira inclinada à frente. Boa tarde, meu irmão. Tudo bem? Como é seu nome? Ô, Jonas. Prazer. Eu sou o César. E dê um passo atrás. Dê um passo atrás. Esse passo atrás é muito importante. Você precisa lembrar de tudo isso enquanto isso não fica automático. Quem sabe dirigir aqui? Quem sabe dirigir? Lembra quando você não sabia dirigir? Sim. E você tinha que falar, meu Deus, eu tenho que apertar a embreagem. Tenho que apertar a embreagem, pôr a primeira e acelerar um pouquinho e ir soltando a embreagem devagar. E você tinha que pensar nisso toda vez. Não esquece da seta, põe o cinto. Aí você ia passar a segunda, esqueci de pisar na embreagem. Hoje, como que é para dirigir? O cara dirige, você não dava ouvido, anotando um negócio na agenda aqui, ó. Os joelhos virando o volante. Então, nem aí. Tudo no automático. O vendedor que ganha uma fortuna com vendas, que vende 10 perfumes por dia, assim, 2-3 horas de trabalho vender 10 perfumes, todas essas técnicas estão no automático. Ele não fica lembrando de nada. No começo, você vai ter que estagiar. Anote, anote. Tudo depende da minha atitude de estagiar. Anote essa frase. Tudo depende da minha atitude de estagiar. Estagiar, eu não sei, eu nunca procurei essa palavra no dicionário, mas eu aprendi o seguinte. Estagiar é quando você vai pegar técnicas que você aprendeu na teoria, em sala de aula, e vai colocar em prática. Você vai estagiar. Se você não pegar essas técnicas que nós vamos conversar agora, já estamos conversando. Se você não for colocar em prática a partir de... Desculpe. Amanhã, depois de amanhã, nem que seja com um parente, com um vizinho, mas você precisa começar a colocar em prática para que isso comece a ficar automático na sua forma de abordar as pessoas, perdeu um domingo na praia. Veio para um treinamento com a melhor das intenções, mas na prática não serviu de nada. Você precisa pegar toda essa teoria e começar a experimentar. Por isso que é importante anotar, que não tem memória que dê conta de tantos detalhes. Roupa, detalhes, sapato, cabelo, barba, acessórios, sorriso, aperto de mão, ligeira inclinada à frente, soltou a mão no cliente, um passo atrás. Quando isso fica automático, você começa a vender muito mais e você nem sabe por que as vendas estão acontecendo muito mais fácil do que era antes. Porque os sentidos do cliente amaram a sua presença. Porque você se torna uma pessoa que não incomoda ninguém. Agradável. E você começa a ouvir uma frase com muita frequência, uma frase assim. Paz, eu tenho a impressão que eu te conheço há tanto tempo, cara. Nem parece que a gente está se conhecendo hoje. Você tem a impressão que me conhece também? Você começa a ouvir isso sempre. Isso é uma identificação imediata. A verdade gerada pelas suas técnicas apuradíssimas. Movimentos friamente calculados. Sim. E o cliente não percebe que você foi treinado para vender. E a vantagem passa a ser toda sua, porque o cliente não recebeu treinamento para escapar de você. Ele não teve treinamento para não comprar. Você teve treinamento para vender. Gente, visão, olfato, tato. E agora, o quarto sentido que ele vai usar. Tudo isso em menos de um minuto, sendo avaliado. Não se esqueça, todos nós aqui fazemos isso quando um estranho se aproxima de nós.
A gente escaneia o cara. A gente usa os nossos sentidos todos. Fala pra mim. Você tá numa parada de ônibus. 11 da noite. Sozinho. Você tá assim, ó. Fala, meu Deus, esse ônibus não vem. Aí vem uma senhora se aproximando de você, mas ela está muito longe, você ainda não sabe que é uma senhora. Você vê uma pessoa vindo lá e você fala, meu Deus, acho que eu vou correr. Aí você fala, não, é uma senhorinha que está com a sacola na mão. Está usando os seus sentidos para saber como proceder. Dependendo da entidade que vem na sua direção, você corre. O cliente, numa outra porção, e todos nós usamos nossos sentidos para nos defender. O olfato, por exemplo, o olfato, quando você sente um cheiro de queimado, ele te salva de um incêndio, salva a sua vida. Quando você vai comer uma comida e você sente um cheiro estranho, te salva também de uma intoxicação. Você fala, isso aqui não tá bom. Tudo é assim. Sentidos são as nossas defesas mais, né, imediatas. Mas chega na hora que o vendedor começa a falar. E aí, a audição do cliente vai fazer a quarta avaliação. O que o cliente ouvir de você faz ele fechar a guarda, e uma vez fechada, não existe venda. Ou faz ele abrir a guarda de vez. E aí, o que você quiser para ele? Se a hora que você começar a falar, as suas frases iniciais abrirem a guarda do cliente, tá feita a venda. E pode ser uma vendaça, não precisa ser de um perfume. Você pode vender para ele R$1.000 em produtos. Tira da cabeça que você tem que vender um produto para cada pessoa. Esquece isso. Já tive cliente que comprou quase a linha da Inove. Não coube, não estava no pedido. A hora que você vai começar a falar, você vai falar coisas que tranquilamente